inteiro, eu acho que ninguém ocupou o lugar de Elvis Presley. Nem naquela época, nem depois de muito tempo. Nem nos dias atuais, ninguém ocupa o lugar de Elvis Presley. Nem mesmo cantores como Elton John, Rod Stewart, que é o considerado atual rei do rock. Nem mesmo os Beatles ocuparam o lugar de Elvis Presley. Naquela época, eu comecei a cantar rock. Inclusive, a primeira música que cantei na televisão foi Tutti Frutti. Mas Tutti Frutti baseado no jeito do Elvis Presley, né? Tutti Frutti.